E aí pessoal, tudo bom? Vou falar aqui sobre a nova expansão do Factory de International, a Genesis. Vamos criar um Mystic de exemplo agora. Podem ver aqui, né? Vários modelos prontos. Pegar elegante. Aqui, como mostrei no vídeo anterior, a escolha do terceiro olho. Você pode escolher vários modelos. Corte de cabelo, vários cortes novos, vocês podem ver, né? Agora eu vou mostrar para vocês as habilidades do Mystic, de level 1 a level 29, com dano base, arma level 19 e as skills estão level 1. Vamos ver aqui, começando com a habilidade inicial. Um dano de madeira básico, vocês podem ver, skill instantânea, bem prática. Agora tem uma habilidade que é um veneno que ganha no level 3. Esse veneno só ativa quando o HP está abaixo de 60%. Vocês podem ver, o veneno não está ativo. Ao veneno ativa. Depois que ativa dura 9 segundos. Tem essa habilidade que ganha no level 19. Absorve Soul. Junto com o debuff da skill inicial, causa dano duplo. Absorve Soul é um dano físico. Só nível aqui, ó. 1500. Aí com o debuff da skill inicial, drop essa skill, absorve soul, 3000, dobrou o dano. Vou mostrar agora os buff. Esse buff aqui é uma cura contínua que ativa depois que você levar um hit, dura 1 minuto depois que ativa. Isso aqui é vocês podem ver aqui, ó. É um buff defensivo que aumenta a defesa física de madeira e água. Esse buff aqui é auto-ressurreição. Se ganha um auto-res quando você morre automaticamente. Vamos testar aqui pra vocês verem. Dura 15 minutos esse buff. Vocês podem ver, quando morre, já tem a opção ativa de ressurreição. Bem legal esse buff. A habilidade de cura inicial é uma cura instantânea. Bem bacana. Vou mostrar pra vocês os summons. Tenho 4 summons aqui até o level 29. Esse aqui, vocês podem ver, ó. É um dano, um summon ofensivo, que quem estiver perto dele, ele começa a irritar. Tem um summon aqui, que é de debuff, vocês podem ver aqui, ó. Esse aqui, ó. Esse outro summon aqui reduz ataque mágico, ataque físico, causa slow, que é retarda. Vocês podem ver, né? Em área também. Outro summon, que é o do sleep, que é o do sono, tá
causa sleep em área. Você viu? O sono. Em área. Também tem essa opção aqui, ó, no leasing, de sacrificar o summon e ter um efeito imediato e duradouro. Como a gente pode ver aqui, ó, um summon ofensivo. Aí sacrifica o summon. Entendeu? O summon some e irrita, dá um hit maior. O summon que debufa, quando sacrifica ele, ativa os 4 debuffs de uma vez e eles ficam bem mais tempo ativos. Sacrificou o summon. Falta um sleep imediato e que dura bem mais tempo. Agora eu vou falar sobre os mascotes. Como vocês podem ver que eu vou invocar um. Mascotes não possuem lealdade e nem da feiticeira. E para usar a skill, eles precisam de MP. Eles têm uma barra de MP aqui, de HP e MP. Pra encher a barra de MP deles, você tem que passar, transferir com essa habilidade aqui, ó. Transferência, transfere seu MP para o mascote. Uma habilidade está nível 1, ela transfere 500. Que já é o suficiente por enquanto. Vamos ver aqui. Usando essa habilidade aqui, ó. Vocês podem ver, ó. Bastante forte, irritou 1k na esquerda. Isso aqui, ó. Skull Sleep. Então. Agora tem um outro summon que eu ganhei no level 23. É um summon de ataque mágico. A gente viu era o físico. Vamos ver o ataque mágico. Transferir o MP pra ele. Ele tem 2 ataques mágicos de metal. Vocês podem ver aqui, ó. A longa distância. E o ataque em área do summon. Ó. E o interessante desses mascotes é que eles são tanto voadores como terrestre e aquático. Ó, como vocês podem ver que eu vou entrar dentro do rio, o mascote vai me seguir. Tá vendo? Eu vou voar. O mascote voa também. Ficou em cima de uma nuvem, ó. Passa agora umas fotos pra vocês verem todos os voos. Aqui a dancinha do Mystic. É isso aí, gente. Até a próxima. Naote.